da noite na estação. Mas com esse trem, meu coração cruzes da cidade ficam pra trás. Ai, não há ninguém nesse maldito na solidão. Não há ninguém, só o teto e o chão. Eu continuo fumando na escuridão. Eu continuo fumando na Nós somos Lucas Gomes e banda, e vocês chegaram na live, na nossa live agora, e sejam todos muito bem-vindos. Vamos que vamos. Como estamos aí? Agradecer aqui a Diâmetro que está com a gente, o Vlad. Como é que tá? O pessoal está assistindo a gente já? Então vamos embora.
trabalhadora cheia de mágoa. Eu sou um cara cansado de correr na direção contrária, sem pódio de chegada ou beijo de namorada. Eu sou mais um cara. Mas se você achar que eu estou derrotado, saiba que ainda estão rolando os dados. Porque o tempo não para. Dia sim, dias não, eu vou sobrevivendo sem um arranhão da caridade de quem me detesta. De calor se escolhe é matar ou morrer. E assim nos tornamos brasileiros. Te chamam de ladrão, de bicha, maconheiro. Transformam o país inteiro num puteiro. Pois assim se ganha mais dinheiro. A tua piscina está cheia de ratos. Suas ideias não correspondem. Curtindo o som? Vamos que vamos. Eu fico meio sem palavras de falar assim, gente. Eu fico com a vergonha danada. Não sei nem pra que eu quis fazer live show. Mas queria fazer uma live, né? Eu tenho feito umas livezinhas no Instagram. Tenho feito umas coisas. Fiz uma live na Casa Azul com a Laysa, que alguns amigos acompanharam. Minha família, meus amigos, enfim, né? E eu tô feliz, tá todo mundo aqui. Na verdade, eu nem olhei ainda como é que tá a live ali no meu celular. Se tem gente assistindo, tem duas pessoas assistindo, se tem 10. Mas é isso aí, vamos seguir aqui de música. Daqui a pouquinho a gente bate mais papo aí. O Marcão DJ daqui a pouco tá aqui com a gente. E vamos lá. Música.
I'm a one-way motorway. I'm the one that drives away and follows you back home. I'm a street light shining. I'm a wheel bright, bright and bright and burning all alone. Oh, in times like these you learn to live again. It's times like these you give and give again. It's times like these. Time again. Calor,
Eu falei, Antônio Faria, da Casa Faria. Falei com você que ia aguentar umas 3, 4 músicas só o paletó. Não tô aguentando. Tá bravo. Vamos de música. O pessoal gosta de Coldplay. Vou usar meu lencinho aqui enquanto isso. Deixa minha banda se ajeitar, gente. Isso aí é live. We'll be right back.
Valeu, Coldplay, muito bom. Marcão DJ, venha. Com certeza. Que live é esta, hein? Estou me sentindo no meio de feras, sem dúvida. Posso apresentar aqui, Bruninho. Prazer em revê-lo, esse fera do Red Slow. Marlon, nosso tecladista, arrebentando nesse sucesso. Chris Martin aí, Coldplay, Crocs, arrebentou. Léo Faria, o fera, conheci lá no Enxambas, é isso? Léo Batera, PP80, e por aí vai, né, Léo? Inoxidável, fera. E você também, Lucas. Tamo aí, né, Marcão? Fala pra gente, como é que tá? Tá mais calmo? Hoje na rádio você tava... Tava mais descontraído, né? Tava descontraído. Tava mais, mas o dia de manhã eu tava bem estressado, hoje. E o decorrer da semana? Deu pra conseguir dormir? Foi bravo, passei mal. Passou mal? Seu pai me falou. Vamos falar o que eu passei mal. Seu pai me falou, rapaz, ele não está bem, Marcos. Eu falei, eu vou levar uma tranquilidade pra ele. Né? Uma acalmada, né? Uma acalmada, mas tá tudo certinho. Tudo certo, graças hoje a Deus. Hoje vai rolar aqui, né? O pessoal já pode fazer as doações. Fala pra gente. Serão então, três doações. Então, gente, olha só. São dois tipos de doações, na verdade, que tem aí na tela, né? O WhatsApp é para doar para a ABDM de Celina, Associação Beneficente Dias Melhores, que é uma associação de Celina que atua dentro de Guaçuí. O responsável que me procurou, meu amigo, é o Everton Vargas, psicólogo. É, para doar para ele cestas básicas, essas coisas, tem um número de WhatsApp aí na tela. Vocês vão falar direto com o Everton, tá? E é isso. A outra parte de doação. Tem um PicPay e uma conta da Caixa na tela, que são a minha conta, né? Minha conta do PicPay e minha conta da Caixa. Essa doação vai ser um cachê solidário para ser repassado para mim e para os quatro músicos que estão aqui comigo. O que a gente conseguir de doação vai ser dividido entre nós cinco, tá bom? É isso. Tá certo. Tô vendo os trabalhos aqui. Lindo, lindo, lindo. Lindo. Fala pra gente esse trabalho aqui. Esse aqui é do meu amigo, do Regis Bazani, que é um artista aqui de Guaçuí. Ele está aqui. Ele é um artista aqui de Guaçuí. Pintor, artista plástico, né? É um grande amigo meu, irmão do Robson Batera, que já fez muito som comigo no Rock Blues Pub. E esses quadros que estão aqui são dele, que estão ajudando na nossa decoração da live. E é o grande Regis Bazani. O Instagram dele é @RegisBazani. Isso aí. Tá certo. Tô vendo aqui também, com esse calor, já deu pra você tirar aí, eu tô com jaqueta de couro, tudo. A cerveja... Rino. Cervejaria Rino, do meu amigo Pedro. O Pedro está presente aí, o Rafael. Quero agradecer aqui a Cerveja Rino, tá? É, anote o telefone do Rafael, 28 99905 9113. A gente também agradecer a Rádio 90.5 FM, está com o seu aplicativo novo, tá bom? Você pode baixar o aplicativo da rádio através do Google Play ou Play Store, 90.5 FM, controle e o programa Big Rock também. Hoje nós tivemos especial, tivemos sua presença hoje, abrilhantando o estúdio, e tivemos hoje especial com Engenheiros do Havaí. O próximo sábado vamos ter o Iron, o senhor Bruce Dixon, a Donzela de Ferro. Faz a vontade de uns amigos meus aqui, fala demais, hein? Demais, hein? Vamos agradecer os nossos parceiros, podemos? Pode agradecer. Olha, o açougue Beira Rio, do nosso amigo Marlon, guitarrista da banda Red Snow, né, Bruninho? Conhece ele? É, fica na Bom Jesus do Livramento, 294, ao lado do Pontilhão. Anote o telefone 3553-3329. Alan Pinturas, falando Alan Pinturas, vão ter aqui também. Hoje sorteio aí, não é isso? Do Alan? Tem um sorteio do Alan daqui a pouco, tá, gente? Duas tábuas de churrasco, opa, dois bonés dele. Maravilha. O Alan faz pintura de residência, prédio, faz reforma, tudo, né? O Alan é um grande amigo meu, é primo do Marlon, do teclado aqui. Ô, meu microfone. Com certeza é fera. Cara, muito gente boa, meu amigo. Então vamos lá. Alan Pinturas, primo do Marlon aqui, tecladista da live, fera. É, faça seu orçamento com o Alan, 28 99900-3355. Aqui notícias.com. Abraço aí para os amigos Elias, grande Elias e Eduardo, que vão deixar um recadinho sobre o Festival de Inverno. Já, já, Instagram. Arroba aqui notícia, BFS Distribuidora, Bruno Freitas, irmão do Marlon, peças para suspensão de carro, ônibus, caminhões e carretas. Anote o telefone 28 99922-7675. Já já, mais agradecimentos. A gente vai voltar aí com
com esse repertório maravilhoso, Lucas Gomes e banda. Valeu, Marcão. Queria mandar um abraço para meus amigos aí do Isso Aqui é Flamengo. Eduardo, Jefim, Diego, Noel, Magrim, João Otávio. Acho que eu lembrei de todo mundo. Alê! O Alê, pô. Tamo junto, rapaziada. Vamos lá. Saudade que eu tô de ver o público, gente. A gente toca umas músicas assim que, por exemplo, eu sou muito fã de Cazuza, né? Eu acho que o Léo também é, né, Léo? Muito fã de Cazuza, né? Umas músicas que a gente ouve assim, que a gente... Normalmente, se a gente ouvisse alguém tocando, ou se a gente tocasse isso num lugar que as pessoas gostam, do rock and roll brasileiro, nacional, internacional, que a gente ficaria numa alegria danada, né, de tocar. Mas a gente está feliz aqui de estar fazendo para vocês. Infelizmente, a gente está vivendo uma pandemia... Mas a gente vai superar isso, né? Vai voltar a fazer show em público, se Deus quiser. Quer falar alguma coisa, Léo? Não falou nada até agora? Não. Você tá bem, tá indo bem. Marcão tá aí para te ajudar. Não tem ninguém. Daqui a pouco eu vou pegar esse chapéu aí. Rapaz, isso aqui é um problema sério.
Então, gente, olha só. Chegamos numa parte do show aqui que eu queria convidar um amigo meu para participar. Sandro Amorim, meu grande amigo. O microfone ali, ó. Meu grande amigo, patrocinador da nossa live. Meu amigo há mais de 10 anos. Um super cantor. Eita! Vai participar aqui com a gente. Com algo. Sandro, se apresente ao pessoal enquanto eu vou mexer na minha colinha aqui de letra. Ah, nessa colinha, né? Gente, primeiro quero agradecer o convite dos meninos para participar da live. É a primeira vez que eu participo de uma live, né? E já tive a experiência de tocar em outras bandas e tudo, foi muito legal. E esses meninos aqui são fera demais. Eu estou me sentindo super privilegiado de estar participando dessa live com meu amigo e com esses meninos aqui, que eles são top demais. E não vamos esquecer nunca, né, do motivo da gente estar fazendo isso daqui, que é justamente a gente se preservar um pouquinho, né, da questão do corona. E vamos tocando aí. Já colocou sua música? Estou só te esperando. Eu não tenho muita habilidade assim para falar, tá, não, tudo, né? Certo, tá tudo certo. Eu sou tímido. Quem me conhece sabe que eu sou tímido, eu não gosto de falar, né? Vamos lá, pessoal de casa, aproveitem, porque é muito bom o repertório dessa galera aqui. Tô querendo que vire uma banda, hein? Seja só um projeto, não, tá? De live, não. Calma lá, vamos na live, vamos na live. Vamos lá. In a church by faith, it talks about the people going under. Only child knows the man on the side of the 7 years, the one he comes in for is to unlock the door. Miracles will happen as we sleep. Full of threat to one. Break a wall.
saudade de cantar. Não vai sair agora, o senhor vai cantar mais duas músicas aqui comigo. Ah, é? Tô de castigo? Então tá, né? Peraí que eu também tô com calor. Tô acostumado com paletó também, não. E aí, tudo bem? Paletó também, tamo aí, tudo junto. Vamos tirar o paletó, né? O meu já foi embora. Essa música que eu vou cantar, eu pedi muito, enchi muito o saco do Lucas pra cantar, porque eu gosto muito dela. Tem uns 10 anos que a gente tenta tocar ela. Eu espero que vocês gostem, porque... Pega aí. Pega aí. Aí. Vamos lá. Queria dedicar essa música pro meu pai, tá assistindo em casa. É a música que ele mais ouve. Deve ouvir umas 20 vezes na semana, pai. Tamo junto. Mãe, daqui a pouco dá pra você também. Kind of man.
Mas não era essa a minha música, não. Essa música era a música do pai do Lucas, tá? Verdade. Tá, gente? A música que eu tinha pedido pra tocar é essa. Vai lá, Marlon. Essa aí foi pro Léo, né, Léo? Essa foi pro Léo. Ela tá valendo. Muito obrigado, meu amigo. Obrigado, meninos. Tamo junto. Valeu a honra e o privilégio, tá, de tocar muito com vocês. Muito bom tocar com você sempre. E até a próxima. Curtam um show, tem muita coisa boa ainda pela frente. Marcão DJ, faça as honras, meu querido. Sandro. Oi. Mandou, hein? O cara obrigado. Mandou. É isso, rapaziada. Mandou e mandou muito bem. Então vamos lá, gente. Daqui a pouco nós vamos ter sorteio pra você. Vamos ter sorteio aqui do Alan Pinturas, é isso? Nós vamos ter aqui sorteio, vamos dar uma olhada no chat aí, nós vamos ter aqui sorteio da CR, vamos ter sorteio também da cerveja Rino, esta cerveja maravilhosa. E para você, olha só, hein, para você que quer experimentar essa cerveja maravilhosa, eu assino embaixo, tô até com o boné aqui da Rino, não é isso? Olha que boné lindo. Você pode entrar em contato com o Rafael através do telefone 28 99905 9113, falar com Rafael Cerveja Rino. Uau, que delícia. Então vamos lá, vamos agradecer aqui os nossos parceiros. Só um minutinho, rapidinho. Sim. Gente, eu esqueci a principal pessoa do nosso grupo do Flamengo, cara. Juninho, você sabe que eu te amo, meu irmão.
Você mora no fundo do meu coração. Juninho é um dos patrocinadores da live. Aí, ó. Ele é um dos patrocinadores, só que eu esqueci, gente. É tanto nome aqui na cabeça, eu fui olhar o chat aqui agora. Juninho, me perdoa, tá, irmão? Você sabe que tem uma música dedicada só pra você? Por que, que você tá com esse trem todo? Vou mandar uma música só pra você, cara. Pra voltar, Marcão. Vamos lá. Eu quero mandar um salve aqui também pro o Bruno, o Imperador, tá ligadinho? É o pessoal que tá aí no YouTube. Também mandar um salve pro Miguel. Miguel Júnior, o meu amigo 28, o César, um abraço aí. Pessoal, todo mundo sintonizado. Então vamos falar aqui da CR Esportes, Praça João Acacio, próxima à Prefeitura Municipal de Guaçuí. Telefone anote 28-999-18-2392. CR Esportes, arroba CR Esportes Guaçuí. Casa Faria Homem, Antônio, um abraço. Praça João Acacio, próximo à Prefeitura, ao lado da CR Esportes. Anote os telefones 28-3553-1002 ou 28-98-816-1002, arroba Casa Faria Homem, CSC Construtora, né? Sul Capixaba, sob direção de Pedro Pirovani, Rua Sebastião Simões, 391. Anote o telefone 28-99-49-0064 e Dadalto Casa, Praça João Cassinho, 259, ao lado da Prefeitura Municipal. Telefones, anote 3553-1636, 999-66-9976, Instagram, arroba Dadalto Casa Guacuí. Fala pra gente, pessoal, todo mundo aí, curtindo, numa boa? Então, cara, eu tô pensando aqui, vou dar um abraço pra alguém, me mandar ou não mando? Não tem como, gente. Olha a quantidade de comentário que tem no chat, até parou aqui agora, caiu meu Wi-Fi. Pessoal, eu quero agradecer a todo mundo que tá aí. Eu vi aqui o nome do Arthur de Souza, meu amigo, o Brendo da GGWP, a galera, Pedro, Kelvin, tamo junto. Jefinho tá aí, conversando fiado, pra variar. Tô olhando pra câmera errada, né? Não tem costume com televisão, gente. Então, assim, ai, gente, quero agradecer que todo mundo tá aqui mesmo. Eu vi o Ricardo Juquito, o Kaká. O Kaká e a Aline, entendeu? Léo do Pub. O Kaká que é baixista do PP80, o Léo do Pub. Todo mundo tá aqui, gente. É muita gente. Não tem como mandar abraço para todo mundo, mas muito obrigado. Um abraço especial pro Fábio Cabelo também, meu brother. Tamo junto. Tamo junto. Vamos de música? Vamos de música. Já mais agradecimentos. Vamos de blues. Where you heard about love here inside?
casa. Vamos puxar um Jimi Hendrix na versão rapa. Juro que eu tentei aprender a parte falada dessa música do,
não sei o quê. Sacrifício, não dá, não. Não consegui falar. Não, não deu. Marcão, interage com a gente um pouquinho aqui, só para eu pegar uma cerveja, por favor. Demais, hein? Vamos lá, então. Demais, hein? Olha, já vai estar rolando, tá? É, o sorteio de um lindo boné da cerveja Rino, que cerveja maravilhosa. Já vou estar passando as regras para você. Já vai estar acontecendo também o sorteio daqui dos trabalhos do Alan Pinturas, tá? Do Alan e também da C&E Exposta, é isso, Lucas? É isso, são os três. Eu acho que a gente pode até fazer um agora de uma vez. Fazer o sorteio assim. Gente, como é que vai funcionar o sorteio? Vou usar a live do Paralelo 80 de exemplo. Estou olhando para a câmera errada de novo, meu Deus do céu. É, vou usar a live do Projeto Paralelo 80 de exemplo aqui, para a gente não perder muito tempo aqui fazendo o sorteio, tendo que olhar Instagram, tendo que olhar tudo. É, como é que vai funcionar? O Marcão vai fazer agora qual primeiro? Do Alan? Vamos do Alan? Vamos Podemos? Fazer o do Alan primeiro, então. Eu vou deixar no meio ali a cerveja rindo, vou passar as regras já. Olha só, vai ter que fazer um story assistindo a gente, pode ser na TV, com a foto assim, uma selfie, tá? Igual do Paralelo 80, quem assistiu a live deles. Faz uma selfie aparecendo na TV atrás, o celular, o notebook, o que estiver assistindo. E marca o meu Instagram. Marca o Instagram, @alampintor. @alampintor, mesmo, né, Mauro? Isso. @alampintor com dois L's. O meu é @ls_gomes. Marca nós dois. Segue nós dois no Instagram. Amanhã a gente vai olhar no story e vai fazer o sorteio no site, naquele site de sorteio. Não sei se é Flipgram. Alguma coisa assim, eu não lembro o nome agora, tá? Então, fazer o sorteio, tem que marcar eu, tem que marcar o Alan e os próximos sorteios sucessivamente. Muito bem, na sequência eu vou estar trazendo aqui o sorteio, né, da cerveja Rino, vou estar passando na minha próxima entrada aqui as regras e também vamos ter sorteio da C&R Esportes. Da C&R, da Microlins, a empresa Microlins, que eu trabalho, uma empresa que eu amo. Daqui a pouco a gente fala da Microlins também. É, então vão ser dois bonés do Alan, duas tábuas de churrasco. Então, assim, são quatro chances de ganhar. Tô olhando errado de novo, eu tô olhando certo agora. Aqui. É aqui? Aqui. São duas. É aqui. São duas tábuas de churrasco, dois bonés do Alan, da cervejaria Rino. Pedro, o que é? É dois bonés? Boné lindíssimo. Dois bonés do Pedro da cervejaria Rino também, que o Marcão está usando aqui, ó. Lindo. Boné bonito pra caramba. Ele vai pra avenida, hein? Ele vai ficar igual a suí, hein? Queria um desse aí, hein? Você vai querer um desse? É um boné desse aí. Esse vai pra rádio, hein? Esse é. Ô, Adriana, você tá em casa aí, ó. Marca eles aí, ó. Quero esse boné. Dois bonés da Rino. Vai ter um curso de operador de caixa da Microlins pra gente sortear também. Pra fazerem lá comigo na escola. Vai ter uma camisa da C&R Sport. São quatro brindes que a gente vai sortear, tá bom? Vamos fazer o do Alan, então, primeiro? Vamos. Primeira coisa, então, marcou Alan, marcou eu. @AlanPintor, @ls_gomes. Marcou a gente, seguiu nós dois, a gente vai olhar tudo amanhã e faz o sorteio de tarde ou amanhã à noite, tá? Vai depender do cansaço da cachaça de hoje. Tá certo. E as doações? Doações da BDM, gente, vamos doar dentro do WhatsApp ali, o nosso WhatsApp ali que tá na tela. Já leva direto ao número do Verton da BDM, o psicólogo aqui de Guaçuí, Everton Vargas. É, doações de cachê solidário pelo PicPay e pela conta do banco, vai vir direto pra gente. Depois, sucesso. Vamos aos agradecimentos agora. Vamos aos agradecimentos. Então, vamos lá, vamos agradecer aqui, a Ford de Caldo, tá certo? Nosso amigo Elinho, toda a equipe lá de Caldo, BR-482, quilômetro 95. Um abraço para o Elinho novamente. Anote o telefone de Caldo, 3553-1415. Espaço de Beleza, Elaine Silva, 3553-0402 ou 99916-9286. Pavene Vix, é a de Iguaçuí, consultora, é, professora Bichinha, 99902-2180. E farmácia, preço baixo de Alegre, sob direção de Luciano Vizula, rua Doutor Chacon, em frente à Caixa Econômica de Alegre, 3552-4557 ou 99914-7756. Fala pra gente, Lu. Quero agradecer o Antônio Faria, porque eu só falei dele do terno, essas coisas, mas eu não falei que quem vestiu a gente foi o Antônio Faria, né, gente? Casa todo Faria, mundo homem. Aqui nessa... Na beca. Nessa beca, o Léo com aquele chapéu maravilhoso lá.
O Léo Faria que já arrancou o paletó, parece que ele tá normal já. Marlon também. Mas todos nós aqui fomos vestidos pela Casa Faria. E muito obrigado, tá, Antônio, por ter cedido o seu tempo pra gente, por ter vestido a gente tão bem, do jeito que a gente queria. Seu tratamento foi top. Tentou, ok? Arroba Casa Faria Homem no Instagram. Ele tentou melhorar um pouquinho o visual da galera. Um pouquinho, acho que... Se mudasse a cara, que ficava top. Tá certo. Gente, vamos lá então, a Rádio 90.5 FM está de cara nova no aplicativo. Você pode baixar o aplicativo através do Google Play ou Play Store. 90.5 FM, controle, ok? Vamos de música? Ok, então vamos falar da Cerveja Rindo, para você que aqui da região que está a fim de experimentar. Vamos lá, mostra aqui, Vlad. Mostra aqui, olha que cerveja maravilhosa, a Cerveja Rindo. Entre em contato com o Rafael, anote o telefone 28-99905-9113. Vou repetir, 28-99905-9113. Fale com o Rafael já, o sorteio de um lindo boné da Cerveja Rindo. Vamos de música, Lucas Gomes e Banda. O céu está no chão, o céu não cai do alto, é o claro, é a escuridão. O céu que toca o chão e o céu que vai no alto, dois lados deram as mãos. Como eu fiz também, só pra poder conhecer a voz da vida vem dizer que os braços sentem, que os olhos veem, que os lábios sejam dois rios inteiros sem direção. O sol é o pé e a mão, o sol é mãe e o pai, dissolve a escuridão. O sol se põe e se vai, e após se pôr o sol, renasce no Japão. Yeah.
sério, tá? Queria pedir desculpas a vocês. Isso só acontece todo show que eu faço. Não é uma coisa que eu faço porque eu quero. É incontrolável. Vocês estão rindo aí, né? Pera aí, só que eu tô mexendo na minha letra aqui. Nós estamos bebendo ou rindo? É, nós estamos bebendo. Nossa, que piada maravilhosa. Poderia não ouvir ela nunca mais. Já virou marca. É. Pera aí, rapidinho, tá, gente? Vamos lá, puxa aí a próxima. Vamos de Cazuza. Aumenta o retorno pra gente fazer o favor, Lucas. Do teclado. Aquele garoto que ia mudar o mundo.
aquele vídeo que a gente lançou. Acertei, Léo. Não sei o que esses homens inventaram de eu cantar essa música. Tô morrendo de vergonha. Mais uns três ensaios, ela sai. Mais uns três ensaios, ela sai. Uma live é hoje, né?
Gente, tô tentando abrir aqui os comentários aqui, meu Wi-Fi bem caiu. Tô querendo mandar um alô pro pessoal aqui, mas tá difícil, vamos ver. Vou tentar na próxima aqui, tá bom? Vamos ver. Vlad vai resolver pra mim. Só um minuto, pessoal. Deixa eu ver minha colinha. Marcão, sua vez de participar, meu rei. Com certeza. Tamo junto. Estamos chegando. Aí estou seguindo aqui o repertório com você. E vamos conferir aqui, gente. Nós vamos estar realizando já um sorteio de um lindo boné. Né? De um lindo boné da Cerveja Rindo. Como participar? Seguir Cerveja Rindo. Postar uma foto da live do Stories e marcar o Instagram da Cerveja Rindo. Um lindo boné igual a esse aqui, ó. Lindo, lindo, lindo. O resultado do sorteio será postado amanhã no Instagram da Cerveja Rindo. Então, seguir, arroba Cerveja Rindo, postar uma foto da live no Story e marcar o Instagram da Cerveja Rindo. Tá bom, gente? O resultado só do sorteio, né? Vai acontecer amanhã no Instagram da Cervejaria Rindo, essa cerveja maravilhosa. Vou pedir o Vlad aqui para mostrar novamente aqui a cerveja, Cerveja Rindo. Olha que espetáculo. Mostra aqui para a gente. Cerveja Rindo, olha só. Essa maravilha. Daqui a pouco vou estar experimentando, hein? E vamos falar do quadro aqui, esses quadros, esse trabalho maravilhoso. Maravilhoso, cara. Chega perto aqui desse primeiro isso, quadro, mostra, Regis. Olha que aqui. Coisa gente, linda. Isso aqui é uma exclusividade, tá? O Regis ainda não expôs essas obras que estão. Essas duas obras do Índio aqui que não estão. Que estão aqui na nossa live, né? Ele ainda não expôs, são novidades, tá? Quer comprar um quadro do Regis? É só ir no Instagram dele, ver lá como é que são as obras dele, que são todas maravilhosas. Foi ele que fez a logomarca do Big Rock. Foi ele? Foi ele. Massa, a logomarca do Big Rock. Os quadros dele são todos maravilhosos. Tem quadros no Instagram dele para pronta entrega dele em casa. Tem quadro na Casa Azul, tem quadro no Mercado Design. Aonde vocês quiserem ir olhar, vai ser maravilhoso, né? Só quadros maravilhosos. E aí, o que é que tá achando até esse exato momento da live? Agora eu estou em casa. Tá em casa, tá à vontade. Tô à vontade. Passou o nervosismo? Passou, já tô de boa. Tô bom, ali aqui pensando assim, gente, tem uma hora e meia só de live, parece que a gente tá aqui. Fala já tá nisso, o Romeu mandou um abraço pro tio Sandro. Tá conferindo aqui, não, Sandro? O Romeu mandando um abraço pro você, Sandro, tá conferindo a live, hein? Vamos aqui agradecer os parceiros. Vai lá, vai lá. Vamos agradecendo aqui. Deixa eu ver dessa vez que vamos agradecer a Guaçu e Gás. Fica na rua Sebastião Simões, 121. Próximo ao Pontilhão de Ferro, Guaçu e Gás, gás e água. Além de água e gás, carvão, aluguel de mesas, cadeiras. Anote os telefones 3553-376 ou 99930-3332, Guaçu e Gás. Ok? Então, Everton Vargas, psicólogo, representante da ABDM. A nossa a empresa que a gente vai estar ajudando hoje, tá? O Everton, representante da ABDM, também nosso patrocinador. Meu grande amigo há muitos anos, uns 10 anos de amizade, pelo menos, que a gente tem. Com certeza. E para ajudar, pode anunciar mais uma vez para a gente? Para ajudar, entrem aqui no WhatsApp aqui de baixo para ajudar a ABDM. Vocês vão falar direto com o Verton, que eu chamo de Verton, mas é o Everton, psicólogo. Entrem aqui direto no WhatsApp dele, vocês vão poder doar cestas básicas, se quiserem doar dinheiro, é só falar com ele que ele passa uma conta, tá? E para doar para a gente, PicPay e Caixa Econômica, não sei se está aqui, se está aqui, se está aqui, se está aqui em cima, mas quiserem ajudar a gente aqui no Caixa Solidário, estamos às ordens aí também, tá bom, meu pessoal? Muito obrigado, todo mundo que está presente, 176 pessoas assistindo muita simultaneamente, papai 182 tá agora. Papai está assistindo, João. Papai acabou de mandar uma mensagem no WhatsApp para mim, te amo, meu filho, papai, também te amo. E agora eu vou... E falando nisso, não, vamos seguir, vamos seguir. Eu ia fazer um negócio que eu vou deixar para daqui a pouco. Então vamos falar da Jaguar Vidros, rodovia Prefeito Norival Gouze, 2828, telefones 3553-0296 ou 999-22-2232, lembrou? Jaguar Vidros, do meu amigo Billy, meu amigo de infância, mais de 20 anos que a gente é amigo, pai do meu amor, da Maria Flor. Beijo pro Billy, pra Maria Flor, pra Beatriz, Jodiles, Rita. Muito obrigado por participarem da live com a gente, tá? Vamos com você, Billy. Lucas, tá sem dinheiro? Tá precisando de um empréstimo? Como é que tá? Como é que é a financeira? Quebradaço. Porra, cara. Quem pode ajudar? Cadê o câmera? Traz uma câmera aqui. Traz aqui. Traz uma câmera aqui. Vamos mostrar quem que é o cara mostrar o homem, do empréstimo. O homem da bala. Vamos mostrar o homem da líder.
líder financeira. Vamos chegar ali. O Marlon lá. O Marlon, grande Marlon. Mostra ele aí. É a líder financeira. Nosso tecladista Marlon, empréstimo rápido e fácil. Rua Demerval Amaral, número 19, centro da cidade. Anote o telefone do Marlon. 99947-6677. Vou repetir, hein? 99947-6677. Líder financeira. Ande com dinheiro no bolso, ok? Vamos de música? Vamos, só segura aí 2 segundos. Perfeitamente. Porque eu estou chegando na última música, eu vou ter que ver a letra. Graças a Deus. Então, chegou aí? Conferiu? Só um minutinho. Vamos lá, pode conferir. Deixa eu ajeitar minha vida. Pessoal da GGWP, ninguém vai entender nada, só eles. Pessoal do Nordeste. Já já o sorteio. Da Bahia, Pedro. Eu vi alguém falando ali, micrinho. Eu acredito que seja o Messinho. Tamo junto, rapaziada. Carlinha, tamo junto. Lucas, vamos ter sorteio daqui a pouco. Nós vamos estar aí mais uma vez, atenção, lindo boné da Cervejaria Rindo. Seguir arroba Cerveja Rindo, postar uma foto da live no story e marcar o Instagram da Cerveja Rindo. O resultado do sorteio será postado amanhã no Instagram da Cervejaria Rindo. Que cerveja maravilhosa, hein? Vamos lá, Lucas Gomes e banda. Léo, tudo ok aí? Tudo certinho? Então vamos lá. Juninho, essa é pra você, as próximas duas, hein? Yeah.
walking down machine gun man. My body's breathing, he's dying breath. Glorious heavy pictures of my boy. Got my pills against mosquito. Alice in Chains pra nós, uma música que eu sou apaixonado, The Rooster, por causa do seriado The Ranch, que o nome do ator é Rooster, e a música toca no seriado. Fui conhecer ela depois de velho, um clássico desse, é mole? Pessoal, vamos puxar um Stone Temple Pilots, essa aqui vai pro Sandro, vai pro Juninho, vai pros meus amigos. Deixa eu só mandar uns abraços aqui, gente, pera aí. Quero mandar um abraço pro Fabinho Braga e pro Nissandro, que montaram um telão. Pra Nubia e pro Marquinhos, que montaram um telão também. Todo mundo tá assistindo a gente com telão, mandando mensagem ali. Vocês são muito foda, gente, meus amigos. Não pode falar foda. Desculpa. YouTube vai me dar strike. Tamo junto, tá, gente? Muito obrigado pela presença de todo mundo aí. A gente tá só na metade ainda, hein? Vambora. Puxa. We'll be right back.
Gente, acabei de saber que a gente vendeu a primeira tela aqui do Regis, o irmão baterista. Do Regis Bazani, vendemos a tela de carro. Pô, que maravilha, Regis. Valeu muito a pena a gente fazer a parceria, meu irmão. Você deixou meu cenário lindo e eu vendi sua obra, brother. Tamo junto. Obrigado aí quem comprou, tá, gente? É, um abraço pra minha tia. Tia, bichinha. Biglória, Neuzeli. Te amo, tia. Um abraço pro meu sobrinho que tá aqui presente. Que a minha irmã vai cantar daqui a pouco. É a surpresa que eu não queria contar. Mas um abraço pro meu sobrinho que está aqui presente, dentro da barriga da minha irmã. Um beijo pra minha mãe. Um beijo pro Alex e pra Camila que estão lá em casa com a minha tia. Jacimar, meu primo. É, pro Marquinhos, meu primo, também está lá. Muito obrigado a todo mundo que está assistindo. Vamos de música? Demais, hein? You gotta know I'm feeling love made of gold. I never loved up another one, another you. It's gotta be love, I said it. You gotta know I'm feeling love. You gotta know. So to meet my void, I feel anything better made of gold. Physical keys is nothing without it. When you close your eyes, you see what is done. I never loved her.
Essa é pra minha mãe, pra minha irmã. Mamãe, te amo, tá? Minhas duas irmãs, Vitória e Laila, amo vocês. Sometimes I feel the fear of uncertainty singing clear. And I can't help but ask myself, Marcos Vinícius. Sim. Mandando a ver, mandando a ver. Lindo, lindo. Todo mundo de parabéns. Só feras. É isso, grande Marlon. Léo, inoxidável. Léo, tem fôlego para tantas lives, sim. Você tá de parabéns, hein? Recorde. O pessoal falou, lembra isso, Léo? Quando a gente faz o que gosta... Com amor. Com amor, com prazer... Não tem... É fácil. Não tem cansaço. E com a galera dessa ainda, é demais. Tá certo. Tá de parabéns, Léo. Tamo junto. Sou seu fã. Vamos lá, então. Marlon, tudo certinho? Tudo ok? Nosso nobre aqui, Léo. Show? Show? Tranquilo? Então vamos aos agradecimentos aqui. A Microlins, aqui em Guaçuí, ao lado aí... da Maricota 3553-3451 ou 99883-8787. Loja Monarca Lóis, instrumentos musicais,
Rua Rio Grande do Norte, 3553-1179. Moura Motos, localizada na Rua Rio Grande do Norte. Anote o telefone 99964-7001. Vamos agradecer também aqui a Ponto Com, direção aí de Luailson e Pedro Henrique. Rua Emiliana Emery, telefone 99986-5251. Recanto das Palmeiras, conhece aí? Recanto das Palmeiras, diga, gente. Localizado aqui na Rua das Palmeiras, do nosso querido Marlon, tecladista, cedeu esse espaço maravilhoso. Eu pedi aqui o Vlad para a gente poder mostrar aqui. Não é isso, Vlad? Dá uma olhada aqui no recanto com a gente aqui. Dá um foco aqui para a gente. Fala aí. Vamos ter sorteio daqui a pouco. Vamos ter sorteio daqui a pouco. Tem DCR, tô perdido o sorteio aqui. Agora vamos fazer o DCR, né? Vamos da CR? Vamos, da CR. Passa as regras pra gente, daqui a pouco falar mais da Cerveja Rino. Faça um story assistindo a live. Marca o meu Instagram, @ls_gomes. Marca o Instagram da CR Esporte Guacuí, com dois I's no final. E sigam o meu Instagram, o Instagram da CR. Tem que fazer isso aí para participar do sorteio. Uma camisa da HB que eles doaram pra gente para poder fazer o sorteio. E marque os dois Instagrams, sigam os dois Instagrams. Amanhã a gente vai fazer o sorteio e vai conferir se está seguindo os dois, tá bom? Tá certo. Aqui no Recanto das Palmeiras, localizado aqui na Rua dos Palmeiras, nosso querido Marlon tecladista, cedeu esse espaço. Que espaço maravilhoso. Aqui é maravilhoso, espaço, né, velho? O Malo, ele, um terço da live é dele, porque tem quatro familiares dele patrocinando. Sim. O Recanto é dele. Então, um terço da live é do cara. Acho que é por isso que ele tá tocando. Isso. Anote o telefone 99902-5855. É o telefone aqui do Recanto das Palmeiras, nosso amigo Marlon tecladista. Marlinhos, estou brincando, tá, meu amigo? Você toca demais. Fera, o cara é fera. Vamos eu de música? Eu tenho honra de tocar com você. Vamos de música. Gente, agora eu vou fazer um voz e guitarra, né? Não é um voz e violão. Porque eu queria fazer uma música agora para um amigo meu que se foi agora na pandemia, para o Johnny, que foi um grande amigo para mim, foi quem me fez virar um músico solo, porque eu sempre toquei com a minha irmã para ela cantar, sempre toquei para ele cantar, para o Sandro cantar, para um monte de gente cantar, e foi uma pessoa que eu perdi agora na pandemia. E foi um paizão para mim, foi um irmão, foi ele que virou para mim e falou: para de ficar se prendendo a mim, toca sozinho que você tem voz. Eu acreditei, não é grandes coisas, mas eu tô aqui hoje por causa dele tocando, né? Então eu queria fazer uma homenagem para ele, um beijo para a Bárbara e para a família do Johnny, tá? Johnny, essa é para você. Tava triste, tristinho, mais sem graça que uma top moda magrela na passarela. Eu tava só, sozinho, mais solitário que um paulistano, que o canastão na hora que cai o pano. Tava mais bobo que banda de rock, que o palhaço do circo Vostok. Mas ontem eu recebi um telegrama. Era você de Aracaju, do Alabama, dizendo: nego, sinta-se feliz, porque no mundo tem alguém que diz que muito te ama, que tanto te ama, que muito, muito te ama, que tanto te ama. Por isso hoje eu acordei com uma vontade danada de mandar flores ao delegado, de bater na porta do vizinho e desejar bom dia, beijar o português da padaria. Hoje eu acordei com uma vontade danada de mandar flores ao delegado, de bater na porta do vizinho e desejar bom dia, e beijar o português da padaria. Mamá, oh mamá, oh mamá, quero
quero ser seu, quero ser seu, quero ser seu, quero ser seu, papai, mamá, oh mamá, oh mamá. Quero ser seu, quero ser seu, quero ser seu, quero ser seu, papai. Eu tava triste, tristinho, mas sem graça que uma top moda é uma magrela na passarela. Eu tava só, sozinho, mais solitário que um paulistano, que o vilão de filme mexicano. Tava mais bobo que banda de rock, que o palhaço do circo Vostok. Mas ontem eu recebi um telegrama. Era você de Aracaju, do Alabama, me dizendo, nego, sinta-se feliz, porque no mundo tem alguém que diz que muito te ama, que tanto te ama, que muito, muito te ama, que tanto te ama. Por isso hoje eu acordei com uma vontade danada de mandar flores ao delegado, de bater na porta do vizinho e desejar bom dia, beijar o português da padaria. Hoje eu acordei com uma vontade danada de mandar flores ao delegado, de bater na porta do vizinho e desejar bom dia, beijar o português da padaria. Mamá, oh mamá, oh mamá. Quero ser seu, quero ser seu, quero ser seu, quero ser seu, papai, mamá, oh mamá, oh mamá. Quero ser seu. Me dê a mão, vamos sair pra ver o sol. Me dê a mão, vamos sair pra ver o sol. Mamá, oh mamá, oh mamá. Quero ser seu, quero ser seu, quero ser seu, quero ser seu, papai. Mamá, oh mamá, oh mamá. Quero ser seu, quero ser seu, quero ser seu, quero ser seu, papai. Eu tava triste, tristinho. Valeu, meu amigo. Obrigado por tudo. Seja onde você estiver, obrigado por ter me ensinado tanta coisa. Tamo junto. Vamos puxar mais uma música sozinho. Agora já era. Quero minha banda de volta. Vamos lá. Só uma outra música que eu adoro. Paulinho Mosca, que faz a gente refletir sobre a pandemia também. Vamos lá. O que você faria se só te restasse um dia? Se o mundo fosse acabar, me diz o que você faria. Ia manter sua agenda de almoço, hora, apatia, ou esperar os seus amigos na sua sala vazia? Meu amor, o que você faria se só te restasse esse dia? Se o mundo fosse acabar, me diz o que você faria. Corria para um shopping center ou para uma academia, para se esquecer que não dá tempo, pro tempo que já se perdia. Meu amor, o que você faria se só te restasse esse dia? Se o mundo fosse acabar, me diz o que você faria. Lá, lá. Love.
chuva, corria no meio da rua, entrava de roupa no mar, trepava sem camisinha. Meu amor, o que você faria, hein? O que você faria? Abria a porta do hospício, trancava da delegacia. Dinamitava o meu carro, parava o tráfego e ria. Meu amor, o que você faria se só te restasse esse dia? Se o mundo fosse acabar, me diz o que você faria. Meu amor, me diz o que você faria. Meu amor, o que você faria, hein? O que você faria? Me diz o que você faria. Me diz o que você faria. Meus músicos, podem voltar. Tamo junto. Marcão, vem cá resenhar comigo um gadinho enquanto a galera vai se ajeitando. Deixa eu pegar uma água. Pega uma água aí. Se refresque com outros músicos. Vão retornando. Cadê o Vlad? Tá aqui? Fala com o Vlad aqui pertinho pra gente mostrar mais uma vez aqui a cerveja Rino, não é isso? Mostra aqui pra gente. Enquanto baixando aqui o Pedro. Olha, já já o sorteio de um lindo boné da cerveja Rindo. Seguir, as regras são o seguinte, é fácil. Para participar, seguir a arroba cerveja Rindo, postar uma foto da live do Stories e marcar o Instagram da cerveja Rindo. Um lindo boné para você. O resultado do sorteio será postado amanhã no Instagram da cervejaria, tá bom? Seguir aí, arroba cerveja Rindo, postar uma foto da live do Stories e marcar o Instagram da Cerveja Rindo. O lindo boné, o resultado do sorteio será postado amanhã no Instagram da cervejaria. Mostra aqui pra gente. Ô, mostra aqui, Vlad. Mostra aqui pra gente aqui. Cerveja Rindo. Essa cerveja maravilhosa, hein, gente? Vale a pena conferir. Vamos lá agradecer aqui os parceiros da Madeireira Rodoacre, 3553-3293. Ao lado aí do Rotary Clube de Guaçuí, meu amigo Marquinhos, não é isso? Saúde, também o Sandro, vamos falar aqui do Sandro Morim. Esse Sandro é maravilhoso. O pessoal tá pedindo, ô Lucas, o pessoal tá pedindo aí um chorinho aí e trazer o Sandro novamente. Trazer o Sandro novamente? Ué, daqui a pouquinho a gente tá, vou tá chamar você de novo. Vou chamar ele de novo. Só que agora tem que chamar outra pessoa depois dos patrocinadores. Mas daqui a pouco só tá. Vamos fazer um trem improvisado aqui. Isso, improvisa ao vivo aqui. Vamos falar do Sandro então, Sandro Morim. Cirurgião dentista, grande profissional, grande pessoa, tá certo? É, nosso amigo participou aqui da live como cantor e patrocinador. Nosso muito obrigado a vocês, Sandro. Daqui a pouco de volta aqui no palco aqui com o Lucas, tá? E vamos falar do Supermercado Assis. Tá do jeito que você quer o Supermercado Assis, tá do jeito que você gosta. Vem aí o 19º Fast Prêmios do Supermercado Assis com carro zero quilômetro. É isso mesmo, um carro zero quilômetro, faça as compras no Supermercado Assis e aguarde. Autoposto Xodó, na BR-482, telefone 3553-3833. Saúde, pé e pedologia aí. Podologia, tratamento para unhas encravadas, rachaduras dos pés, calosidades. Um abraço pro meu amigo Rony, Rony, que é o dono do Saúde Pé Podologia. Meu brother, meu irmãozão, meu patrocinador. Fizeram uma live. Fizeram linda. Uma live esses dias, gente. A live grande deles Rony. Também foi aqui. Procura lá, Rony Roney Live Show no YouTube. Tô olhando pro lado errado de novo. É aqui. Meu Deus! Um abraço, rapaziada. Muito obrigado por participarem, tá? Valeu, Rony e Roney. Então vamos lá. Tratamento a laser e muito mais. Rua Bom Jesus do Livramento. 138-99883-9367, o WhatsApp, atendimento, hora marcada. Autoposto Xodó, BR-482, telefone 3553-3833.
Vamos de música? Vamos, deixa eu só mandar uns abraços aqui para uns amigos aqui. Eu tô vendo a família do Johnny respondendo, a gente tô quase chorando, tá? Muito obrigado, tá, Luciene? Beijão. É, um abraço para meus amigos que estão aí, o Arthur de Paula, Rodrigo Rosa. É, eu vou parar de falar, que eu tô emocionado. Vou chamar minha irmã para cantar aqui com a gente. Ei. Luizinho da Alternativa, um abraço. Gente, isso aqui é minha irmã, Laila, quem não conhece. Tudo bem? Vai cantar uma musiquinha com a gente, tá? Da família. Ah, que bonito ele falar. Minha gravidinha mais linda, olha só, dele, gente. Né? Coisa olha, linda. Isso, que barriga pequena, vai aparecer. Meu sobrinho, ou minha sobrinha, que eu acho que é sobrinho. Porque quando a gente tá grávida, todo dia uma pessoa chega e fala, eu acho que é menino. Eu acho que é menina. A gente fica confuso. Eu sonho com o exame escrito em azul e rosa. Até sair, né?
Vamos aguardar. Vamos mais uma? Vamos mais uma? Vamos. Gente, essa música aqui é muito boa, mas nós decidimos hoje que ia cantar ela, tá? Então vocês relevem, assim, os isso problemas. Aí. Que o Léo aqui, ele sonha, eu acho que ele, igual eu sonho com o meu exame para saber qual é o sexo, ele sonhou que a gente tocasse essa música. Então, vamos tocar para ele. Se eu não me vigio um instante, me transporto pra perto de você. Já vi que não posso ficar tão solta, me vem logo aquele cheiro que passa de você pra mim, num fluxo perfeito. Enquanto você conversa e me beija, ao mesmo tempo eu vejo as suas cores no seu olho tão de perto. Me balanço devagar, como quando você me embala. O ritmo rola fácil, parece que foi ensaiado. E eu acho que eu gosto mesmo de você, bem do jeito que você é. Eu vou da sua voz, que fica me dizendo coisas tão malucas e que quase me mata de rir quando tenta me convencer que eu só fiquei aqui porque nós dois somos iguais. Até parece que você já tinha o meu manual de instruções, porque você decifra os meus sonhos. Porque você sabe do que eu gosto, e porque quando você me abraça, o mundo gira devagar. E o tempo é só meu, e ninguém registra a cena. De repente vira um filme todo em câmera lenta. E eu acho que eu gosto mesmo de você. Valeu, nega. Muito obrigada por ter me chamado. Foi massa cantar. Poucas oportunidades eu tenho de cantar, mas é sempre muito bom quando é com você. Muito boa a banda. Beijo, vocês são massa. Obrigada. Te amo. Também te amo, né? You made somebody's heart break. Now I have to let you go.
I have to let you go. You left a sign on every one of my good days. But I'm stronger than you know. I have to let you go. No one's ever done to over. No one's tried to ever let you down. Beautiful girl, bless your heart. I got a disease inside of me. Tô lembrando da gente ensaiando essa música. Vocês falaram que eu ficava roxo. Eu acho que eu fiquei azul aqui agora. Faltou lá, viu? Respira, gordinho. Pessoal, quero agradecer o pessoal do apoio também, cara. Daqui a pouquinho eu vou pegar o meu celular ali, porque no script que eu montei foi de patrocinador, mas eu ia falar de cada um dos apoiadores também da live, tá? Daqui a pouquinho eu vou... Mas pro final da live eu vou falar sobre todo mundo, tá bom? Muito obrigado a todo mundo que tá ajudando a gente aí, que patrocinou, que apoiou. Se não fosse vocês, nada, eu falei isso na rádio hoje com o Marcão, né, Marcão? Se não fosse vocês, não tinha isso aqui, porque tem um custo para fazer uma live, para ter uma qualidade que tá tendo aqui agora. E a gente que é músico, a gente é profissional, mas a gente não vive de música, a gente não tem dinheiro para poder ficar fazendo essas coisas, né? Então a gente depende de vocês. Muito obrigado a todo mundo que ajudou a gente, tá? E ajudem a BDM, o WhatsApp está aqui na tela. Façam doações de dinheiro pelo WhatsApp, de cesta básica, de qualquer coisa. Ajudem a gente no Cachê Solidário. Então, minha conta da Caixa está aí, meu PicPay está aí. Quem quiser ajudar a gente, porque a gente está 6 meses sem fazer show, né? Quem quiser ajudar a gente... Só doar para a gente também. Ajudem a BDM também, que para mim é o principal, tá? Vamos de música? O que é agora que eu não vi aqui? Deixa eu colar, olhar com a linha. Vamos chamar o Marcão. Pessoal, rapidinho, vou chamar o Marcão aqui, porque eu estou seguindo minha live por blocos. E como a gente está ao vivo, isso aqui eu posso falar com vocês. Na hora que eu for postar vídeo tocando, eu vou cortar isso aqui que eu estou falando, tá? Então, só vocês estão vendo isso agora, ninguém mais vai ver. Tudo bem. Vamos lá, então. Olha, para você que quer aí
experimentar a cerveja Rido. Você que de Iguaçu e região, fale com o Rafael, 28999059313. Vamos agradecer aqui ao Açougue Beira Rio, do nosso amigo Marlon, guitarrista aqui, né, da banda Red Snow. Bom Jesus do Livramento, 294, ao lado do Pontilhão, 3553-3329. Alan Pinturas, primo do Marlon, tecladista da live, faça o orçamento com o Alan, 28999003355. Aquinoticias.com. Abraço para os amigos aí, Elias e Eduardo, que vão deixar aí um recadinho sobre o Festival de Inverno já já. Tá bom assim? Ô Lucas, nós vamos ter mais sorteio, não é isso? Tem o da Microlins ainda? Microlins agora. Microlins. Agora é o da Microlins, gente. Um curso de operador de caixa, meu Deus. Olhando para o lugar errado. Um curso de operador de caixa com diploma da Microlins. É, marcar o meu Instagram, marcar o Instagram, arroba Microlins Guacuí. É, marcar a gente do mesmo esquema, tirar uma selfie, botar as duas lá, seguir a minha página, seguir a página da Microlins Guaçuí. E a gente vai ver amanhã e fazer o sorteio. Um curso de operador de caixa com certificado, tá bom? Chegou o oriental. Chegou ali. O Lino Sushi aqui, gente. Ó, chegou a comida Lino. Japonesa pra gente comer. Isso. Um beijo pra Vivi, um beijo pro Carlos. Daqui a pouquinho eu vou falar de vocês, tá? A gente vai filmar ali tudo certinho. Deixa eu ver um negócio aqui. Conversa aí com o pessoal. Vai lá. Lembrando que a Rádio 90.5 FM está com um aplicativo de cara nova e você pode baixar o aplicativo da rádio através do Google Play ou Play Store. 90.5 FM, controle. Está recheado de novidades para você. Conferiu aí? Conferi. Pessoal, olha só. Vou agradecer agora os meus apoiadores, tá? Que a gente falou aqui dos patrocinadores. Vou agradecer o pessoal que está fazendo minha live acontecer. 90.5 do Marcão, obrigado, que está aqui ao meu lado. Patrão G. Fizeram a matéria com a gente, divulgaram pra caramba. O Marcão divulgou no nosso grupo do Big Rock. A jornalista Daniela Murucci. Jornalista Daniela Murucci, que fez a minha matéria, que é muita gente boa, conversou comigo ontem, ótima pessoa. A BDM, Associação Beneficente Dias Melhores, de Celina, que vai ajudar o pessoal aqui de Guaçuí, porque faz trabalho aqui pra Guaçuí. Muito obrigado pelo apoio, tá? Bela Pizza, que tá mandando uma pizza pra gente daqui a pouco, pra Taru. Gente comer. É, o Big Rock do Marcão, que obrigado. Eu acabei de falar. Vamos passando para o lado aqui. Carla Muniz, a Carlinha, minha amiga, que trouxe empadão para a gente comer, quibe, foi apoiadora aqui também. A DigitalNet, que fez... A live está funcionando aqui em HD agora, a internet depende deles e do Vlad para fazer a nossa parte de streaming. Lino Sushi, que acabou de chegar aqui, a comida japonesa, com a Vivi, minha amiga, já trabalhou comigo. O Carlos, meu amigo. Vita Senta, minha irmã, sempre presente na minha vida. Não precisa de mais nada, ela me ajudar. É só isso que ela faz para mim, já é ótimo. Ela é uma pessoa maravilhosa para mim. Diâmetro Sonorização, Lucão e Vaguinho. Lucão, meu amigo de infância. Muito bom a gente trabalhar junto. Que seja... Não é a primeira vez que a gente trabalha junto, mas que a gente faça mais vezes isso. Estou chegando no final, tá? Núbia Moraes, minha grande amiga, fisioterapeuta, amiga da minha irmã de infância, que doou as máscaras aqui para a gente estar hoje, as pessoas que estão aqui da equipe, álcool em gel, álcool 70, para fazer esterilização. Rock Blues Pub, do meu grande amigo Léo. Grande Léo. Léo Zinger, que a guitarra que ficava em cima do pub está ali atrás. Está ali, relíquia. Está lendo parte da nossa decoração. O Léo é um grande amigo nosso. Delivery Porções, do Tiaguinho, que vai chegar daqui a pouquinho também para a gente comer aí. Maravilhoso. Cisdu, empresa do meu amigo Vitinho e do Marquinhos. É uma empresa de tecnologia da informação. Procurem no Instagram, arroba Cisdu, tá? Rino Cervejaria, que está aqui com a gente, o Pedro e a Tatá, que estão com essa cerveja maravilhosa aqui para a gente beber, que eu estou bebendo pouco porque eu estou ficando sem voz. Né, que vamos senão... ter um sorteio de um boné da Rino. Isso aí, tem mais um sorteio do boné. Na verdade, isso. São dois, né? São dois. A gente já fez o da Rino, não já? Já? Já fez? Já falei? Não, vai já ser amanhã. Mas a gente já isso. Mandou marcar? Já, estou anunciando. Já mandou marcar? Ah, já. Tá, beleza. Isso. É, a Rino Cervejaria, que eu estou bebendo pouco, que todo mundo que me conhece sabe que se fosse um dia normal, tava, tinha tomado umas 27 garrafas já. Rotary Clube de Guaçuí, que cedeu espaço para a gente fazer os ensaios. Foi um grande apoiador da gente. O Vlad, meu amigo há anos,
o grande Vlad DJ. Fera, quem lembra do DJ Vlad? Fera. Que não é mais, né? Na época do House. Só nas horas. Só nas horas, nos hobbies, né? Ô, Lucas, o cara agora é baixista, cara. É, eu tá vi isso, postando histórico contrabaixo. Tô vendo direto. Tá estudando, tô vendo direto. É, o Rairan, que ajudou a gente, que doou os tapetes aqui pra gente fazer a decoração. A decoração da Jennifer e da Simone, que fizeram que tudo pra gente tá bonito desse jeito. Muito obrigado, meninas. Beijo. É, o Regis Bazani, que chegou de última hora hoje. Eu liguei para ele ontem, eu acho, na verdade, falei, Regis, eu preciso de uns quadros para poder melhorar o cenário. Foi ideia da Jennifer e da Simone. É, a gente botar uns quadros aqui e vieram esses dois quadros maravilhosos e um está indo embora hoje. Eu estou feliz para caramba de ter ajudado o Regis e o Regis ter me ajudado. É esse pessoal que eu queria agradecer. Meus patrocinadores, eu não tenho como falar todo mundo de cabeça, que eu estou olhando aqui um por um. O Marcão está aqui para isso, para me ajudar. Isso. Para resenhar comigo, que o Marcão é uma figuraça, sabe o quanto que eu gosto dele. Igualmente. E muito obrigado a todo mundo que me ajudou, tá? Não tá acabando, eu só queria agradecer todo mundo de uma vez, tá? Segue o baile, Marcão. Muito bem, vamos agradecer aqui então. Vamos mandar um abraço aqui pro Renato Sebrae, tá ligadinho? Meu amigo da Silésio, um abraço aí. Olha, agradecendo aqui a BFS Distribuidora, nosso amigo Bruno Freitas, a CIR Esportes, a Casa Faria Homem, CSC Construtora, Sul Gabixaba, Dadaldo Casa, Ford de Cautalo, Elinho, Espaço de Beleza, Elaine Silva, a Favene também, aqui em Guaçuí, Farmácia, Preço Baixo em Alegre, Guaçuí Gás, agradecendo aqui ao Everton Vargas, Jaguar Vidros, líder financeira, do nosso amigo Marlon, né, Marlon? Agradecendo também a Maricota, Microlins, Guaçuí, Loja Monarca Loi, Moura Motos, agradecendo aqui também a Ponto Cor, Recanto das Palmeiras, Madeireira Rodoacre, o doutor Sandro Amorim. O pessoal está pedindo seu retorno aqui na live e pediu para você cantar uma do YouTube. Tá? Eu estou de acordo, hein? Uma do YouTube. Agradecendo aqui também Saúde, Pé e Podologia aí do nosso amigo Rony Silva, Rony Roney, Supermercado Assis. Vem aí o 19º Fast Prêmios do Supermercado Assis. Um carro, 0 quilômetro, Autoposto Xodó, também a patrocina aí, são os parceiros dessa live maravilhosa. Manda um salve lá pra casa, Pietra, Pietrinha, um abraço pra você aí, tá? Um abraço também aí, a Agatha, estão ligadinhas aqui da live com o Lucas Gomes. Vamos de música? Vamos de música, Engenheiros da Havaí, essa vai pro Erlan, que hoje escolheu a playlist do Big Rock. Do Engenheiros da Havaí, vou mandar essa pro Erlan. Vamos lá. Eu que falei nem pensar. Agora me arrependo, roendo as unhas. Frades testemunhas de um crime sem perdão. Mas eu falei, nem pensar. Coração na mão como o refrão de um bolero. Fui sincero como não se pode ser. Um erro assim tão vulgar nos persegue a noite inteira. E quando acaba de perder, ele consegue nos achar num bar, com um vinho barato, um cigarro no cinzeiro e uma cara embriagada no espelho. Teus lábios são labirintos, Ana, que atraem os meus instintos mais sacanas. Eu que falei nem pensar. Agora me arrependo.
pensar. Agora me arrependo, roendo as unhas, frágeis testemunhas. Mas eu falei nem pensar. Coração na mão como o refrão de um bolero. Eu fui sincero. Meus lábios são labirintos, Ana, que atrai os meus instintos mais sagrados. Gente, eu arrumei 4 músicos do caraca pra tocar comigo, né, velho? Puta merda, os caras tocam demais. Vocês verem o que tem de comentário pra vocês 4 ali no YouTube, vocês vão ficar bobo. Gente, eu não consigo lembrar todo mundo pra mandar abraço, tá? Mas eu lembrei que agora de mandar um abraço pro Vanin, cara. Vanin, eu toquei a Down em mim e não mandei pra você, velho. Você sempre me pede pra tocar essa música. Obrigado por estar assistindo, que eu vi que você me mandou um WhatsApp ali. Mais um beijo pra minha mamãe, né? Não sei se eu mandei beijo pra minha mãe, pra minha tia, amo vocês, tá? É difícil lembrar todo mundo, cara. Difícil lembrar todo mundo sem anotar, né? O papai já mandei, né? Mandei uma música pra ele, né? Simple Man. Pessoal, a gente tá chegando perto do final, tá? Estamos chegando perto do final. Nossa ideia era fazer 2 horas e 40 de live, 2 horas e 45 minutos, assim. Então, a gente está perto. Temos mais algumas músicas aqui para tocar, tá? Vamos puxar aqui agora um Nenhum de Nós para seguir no ritmo que a gente estava. Antes de começar... Eu quero deixar aqui para vocês o espaço aberto para poderem doar para a BDM, que é a Associação Beneficente Dias Melhores de Celina. O WhatsApp deles está aqui na tela. Doem cestas básicas, dinheiro, qualquer coisa que vocês quiserem doar para ele. Mas não confundam o PicPay e a conta da Caixa, que está aqui na tela também, com doação para a BDM, tá? Esse PicPay e a conta da Caixa é doação para os músicos, é um cachê solidário. Quer doar para a gente? Cachê solidário PicPay na conta da Caixa. Quer doar para a BDM? Vai nesse número de WhatsApp que vocês vão falar direto com o Everton e ele recebe as doações, beleza? Vamos puxar um Nenhum de Nós? Vamos lá, deixa eu só ver um negócio aqui, pessoal. Tá, pessoal, o Vlad já tá mostrando ali, então vamos lá. Eu ia começar a música aqui, mas vamos falar ali de uma vez. Marcão, vem cá pra você, fala com ele lá, você. Por favor, ajuda o amigo. Vamos lá, então. Passa por ali, ó. Acho que você, não sei se dá pra você passar por aí.
Eles dá pra passar. Pra mostrar os nossos apoiadores que trouxeram a comida isso, pra gente. Isso, eu tava vendo aqui. Vamos passar aqui rapidinho, dá pra espremer aqui? Da carrinha? Espremer a barriga. Sim, vou falar. Vamos conferir aqui as delícias aqui. Mostra pra gente aqui. Marcão, vai me perguntando aí de quem que é que eu falo. Tá certo. O empadão da Carlinha Muniz. É, a Carlinha é filha da Patrícia e do Gaúcho, lá do restaurante do Gaúcho. Que delícia. Ela faz doces, faz empadão, faz quibe. E ela trouxe isso aí pra gente comer hoje. A comida, a comida chinesa aqui, o combo aqui. Japonesa, tá, japonesa. Japonesa, japonesa é do Lino Sushi, da Vivi e do Carlos. Um beijo pros dois. Olha que maravilha. Tá só gente. Os dois aí por enquanto? Por enquanto, então, só os dois. Daqui a pouquinho vai chegar também o do Delivery, do Porções Delivery, do Thiaguinho. Bela Pizza. E da Bela Pizza, tá? Eles vão trazer pra gente também daqui a pouco e a gente mostra pra vocês, beleza? Vamos seguir? Rapaziada, puxa aí pra nós a união de nós. Quando eu te vejo, espero teu beijo. Não sinto vergonha, apenas desejo. Minha boca encosta em tua boca que treme. Meus olhos eu fecho, mas os teus estão abertos. Tudo bem se não deu certo. Eu achei que nós chegamos tão perto, mas agora com certeza eu enxergo que no fim eu amei por nós dois. Esse foi um beijo de despedida que se dá uma vez só na vida, que explica tudo sem brigas e clareia o mais escuro dos dias. Tudo bem se não deu certo. Eu achei
Não é que ficou boa? Essa música foi uma preocupação pra gente tocar, gente. Porque uns conhecem ela em versão de rock, uns de nós, né? Nenhum de nós sabe tocar ela. Ah, piadinha. Misturou tudo. Aqui, é uma música que o Léo toca em rock, eu e o Léo, guitarrista, tocamos em a forma acústica. E o Bruninho não conhecia, né, Bruninho? O Marlon também não, né? Os outros dois não conheciam. Foi uma luta pra gente tocar essa música. A gente esqueceu de tocar ela aqui hoje pra passar o som de dia. Que a gente tava querendo passar ela. Mas deu tudo certo. Acho que não ficou ruim, não, né? Ficou? Ficou demais, hein? Tá bom. Pessoal, só um minutinho. Estou pegando minha colinha, tá? Vamos de Rob Thomas e Santana.
Meus queridos, chegou tudo? Chegou tudo não, né? Esperar um pouquinho. Pessoal, estamos chegando perto do final, tá? Vamos seguir aqui. Vai puxar o Nando Reis agora. Vamos puxar o Nando Reis agora. Uma música que o Léo Batera escolheu pra gente, que eu nunca tinha ouvido na minha vida e que eu acho que é a música mais animada que nós vamos tocar hoje. Escolhi não, eu te apresentei ela. Me apresentou, mas você escolheu, você me fez ouvir, me fez gostar da música. Se você não tivesse gostado... É verdade, tamo junto. Obrigado por ter me apresentado. Massa. Oh,
Marcão, chega aí, vamos fazer as considerações finais. Vamos sim. Mandar um salve aqui especial. Meu amigo Joelson, tá ligadinho, Joelson? Um abraço pra você, toda a equipe lá do Supermercado Assis. Dá tempo de você concorrer aí, é o lindo boné da cervejaria aqui, Rindo, a Cerveja Rindo. Seguir, arroba Cerveja Rindo, postar uma foto da live do Stories e marcar o Instagram da Cerveja Rindo. O resultado do sorteio será postado amanhã no Instagram da cervejaria. Que cerveja maravilhosa, gente. Então vamos lá, segura aqui pra mim, só tira o celular, fazendo o celular. E vamos aqui agradecer os agradecimentos aqui. Olha, se você quiser adquirir a Cerveja Rindo aqui na região, fale com Rafael 28 99905 913. Mostra pra gente, Vlad, o pessoal ali já tirando ali a cerveja ali. Uma maravilha, gente. Que cerveja saborosa, hein? Vale a pena conferir. Fale com Rafael 28 99905 9113. É Cerveja Rindo. Demais, hein? Vamos agradecer aqui o Açougue Beira Rio, Alan Pinturas, aqui notícias.com, BFS Distribuidora, nosso amigo Bruno Freitas, CR Esportes, Casa Faria Homem, CSC Construtora, Sul Capixaba, Dadalto Casa Ford de Calto, Espaço de Beleza, Elaine Silva. Os agradecimentos também aqui a Favene, em Guaçuí, a Farmácia Preço Baixo de Alegre, Guaçuí Gás, também Everton Vargas. Os agradecimentos a Jaguar Vidros, Líder Financeira, nosso amigo Marlon, tecladista, mandando, hein, Marlon? Olha, fica empréstimo rápido e fácil, Rua Demerval Amaral, número 19, centro da cidade, 99947-6677. Agradecer também a Maricota, Microlins, em Guaçu, ao lado da Maricota, Loja Monarca Ló, Instrumentos Musicais, Moura Motos. Agradecendo também a Ponto Com, Recanto das Palmeiras, aqui com o Marlon, Madeireira Rodoacre, nosso amigo Marquinhos, Sandro, né, grande Sandro Amorim, Saúde Pé, Podologia, do Rony e Roney, não é isso? Essa dupla sertaneja maravilhosa. Supermercado Assis, tá do jeito que você quer, tá do jeito que você gosta. E Alto Posto Xodó. Deixa eu mandar um salve aqui, todo especial lá pra casa, Leide. Beijos, beijos, Pedro. Beijos, Agatha. Tudo de boa, hein? Fala pra gente. Gente, um abraço pro BG, meus amigos de infância. Grande BG. Tamo junto. Geraldinho Alos também, o Geraldinho, enciclopédia do rock. Pô, é. Enciclopédia. Geraldinho, um abração, meu irmão. Luciano, que Cacá. Foi um grande amigo pra mim na live. Mostra aqui o que o Luciano fez pra mim na live, Vlad. A minha colinha aqui, gente, esse monitor aqui que o Luciano me deu ideia para eu fazer de colinha. Tô usando aqui um teleprompter. Luciano, Kaká. Deixa eu lembrar dos músicos aqui de Guaçuí, que o que vier na cabeça. Luciano, Kaká, Rodrigo Rosa. Mandrake. Guilherme Mandrake, Pedro do Red Snow. Os quatro aqui eu não preciso nem falar. São meus amigos, meus irmãos. PH, meu grande amigo, hoje é aniversário dele, parabéns, meu irmão. Valeu, PH. Tamo junto, tá? Hoje é aniversário de namoro do Billy e da Beatriz, 4 aninhos, eu não esqueci, meu irmão. Tamo junto, tá? 4. Ô, gente, eu sou amigo deles. Tão errado, eles esqueceram, então passaram um ano. Rafa Dares, burro, tamo junto. Romim, beijão. Heitor Einstein, William Calil, meu amigo, há 12 anos já. Tamo junto, meu irmão. Gente, é muita gente, não dá pra mandar abraço pra todo mundo. Vitor Santana, muito obrigado a todo mundo que tá presente. A gente vai tocar uma saideira agora, tá? Deixa eu só ver aqui. Um alô pro pessoal de Manhuaçu. Minas Gerais aí, ó, que beleza. Pro pessoal aí de Cachoeiro, o Wellington Lamonta assistindo a gente, meu irmão. Wilder em Vitória também, tá? O Wilder em Vitória assistindo a gente. Samuel Alves. Gente, não consigo lembrar de todo mundo, Samuel. Tamo junto, gente. Muito obrigado a todo mundo que tá presente. Tá até agora, são 10 horas da noite, tem 3 horas de live, tem 150 pessoas assistindo, não tô acreditando. Muito obrigado, tá? Vocês foram demais. E Lara Salgado tá aqui, ó. Wagner Alves, o Kelvin Sacred, tamo junto, mano. Gabriel de Paula,
Manda um abraço pro Loja, que é Loja. Tamo junto, gente. Marcão, muito obrigado você também. Eu que agradeço, ter participado, cara. Tá, em nome da 90.5 FM. Eu sabia que você vir na live ia ser um... Não. Uma resenha com a gente, oh, que ia, rapaz, ser massa. Tem que ser demais, hein? Demais, inoxidável. É isso. Inoxidável, Marcão. E lembrando, o Big Rock é o sábado, de 1 da tarde, sim, até às 6, de 1 às 2. O melhor do blues pra você, Burigai, rola aí pra você. Celso Blues Boy, é as feras do blues desfilando de 1 às 2 da tarde. De 2 até 5 da tarde, rola aí do Raul Seixas, o Led Zeppelin, Black Sabbath, só as férias, Judas Priest por aí afora, tá? E de 5 a 6, tem o Big Rock Especial, tá bom, gente? Que tá no Instagram e também no Facebook, aos cuidados aí dos irmãos Capaz Vascaíno. Vou falar de futebol hoje não, né, Léo? Vamos falar de futebol, porque não, o Vasco perdeu? Esquece, de 2-1 do Fluminense. Nossa senhora, que tristeza, hein? Esquece. Aqui, deixa eu só mostrar pra vocês aqui como é que funciona meu celular, ó. A esposa do meu tio, Mirlane, tá assistindo ainda. Um abraço pra você e pro meu tio. Beijo pro Arthur, pro Stuart, meu amigo. O Wendel Cris, tamo junto, meu irmão. Edu Castro, um amigo meu que me conheceu pelo Instagram. Curtiu um vídeo meu uma vez, a gente tem uma amizade até hoje. Mudou pra São Paulo, o cara é do Nordeste. Um grande brother meu. Gente, tem 113 conversas no meu celular. Não tem como eu mandar abraço para todo mundo, tá? Estamos juntos. Muito obrigado. Pedro da Ponto.com. Tamo junto, meu irmão. Rodrigo Albuquerque. Sabe? Nós. Muito bem. Olha, dá tempo de concorrer ao lindo boné desse aqui, da cerveja Rina. Essa cerveja maravilhosa, qual eu vou experimentar já, já. Vou estar dando essa cerveja aí. Já tá firme aí, né, Vlad? Vamos lá. Seguir... @ Cerveja Rindo. Postar uma foto da live no Story e marcar o Instagram da Cerveja Rindo. O resultado do sorteio será postado amanhã no Instagram da Cervejaria Rindo. Isso aí é para todos os 4 sorteios, tá? Microlin, Cervejaria Rindo, CR Sport e pro Alan. Beleza? Lucas, muito obrigado pela oportunidade. Marcão, só mais uma coisinha, gente. Sim. Não tinha chegado o negócio do Thiaguinho ainda, do Poções Delivery. Lá tem como mostrar ele, por favor? Vamos lá. A gente vai tocar, vou começar a última música e o Vlad vai lá mostrar, tá bom, filmando? A gente vai tocando e ele vai mostrando, beleza? Sucesso aí, tá bom? Saideira pra nós, muito obrigado a todo mundo que tá aqui até agora. Tô feliz pra caramba. Tô colhendo todos os frutos que a gente plantou, eu acho, e eu era isso que eu esperava. Pra mim tá perfeito, tá bom? Tamo junto. Ouvi o
sobre nós e cuidar, inclinar seu olhar sobre nós e cuidar, inclinar seu olhar sobre nós. Mas pra você pode ser, pra você pode ser, pra você pode ser, pra você pode ser, pra você pode ser. Somos Lucas Gomes e banda.